E aí, galera do YouTube, beleza? Um vídeo especial aqui eu vou estar fazendo hoje para o meu amigo William, que é do chat do DF, muito mais, é pouco.blogspot.com. Ele não conseguiu instalar o jogo ali direito, então eu vou estar mostrando para ele aqui. William, vê se aprende agora, hein, mano? Quando eu te conhecer, nós vai zoar pra caramba aqui, cara. Vamos lá. O que você tem que fazer, William? Você baixou o jogo, né? Sossegado. O jogo vem em WinRAR. O meu tá salvado aqui, ó. Vamos lá, né? Você abre o jogo. Tá aqui, ó. Abre o jogo. Vamos lá, deixa eu baixar aqui. Abre o jogo. Primeira coisa que você tem que tá fazendo é vir meu computador. Disco local C. Arquivos e programas. Novo. Cadê novo? Pasta. Escreve ali. GTA Vice City. Ótimo, dá um atualizar. Pronto, fecha. Aí tá, seleciona tudo isso daqui. Pega todos, todinhos, William. Pega todinhos, beleza? Em extrair para. E vai na pasta que você criou lá. Pô, mas que filha da mãe, tô errando tudo. Vai na pasta que você criou. GTA, tá aqui, ó. Nossa, tô tirando. Eu tô comendo, William. Tô comendo, cara. Tô tirando a barriga da miséria aqui. Mas tô fazendo a visual pra vocês. Nossa, tá em 9%. A galera do chat ali falando. Vamos ver. Eu escrevi lá, ó. Fica quieto aí, tô fazendo um vídeo. Tirei com a galera do chat. Tá pega. Ó, queria mandar um salve aqui pra galera aqui, ó. Detonation Full, Ice Blue, MF Dedé, William, São Paulo e Detonation Games. Salve pra vocês, galera. Até mais. E tá em 20. 30% essa porcaria. Porca miséria. Vamos lá. Ô, William, baixa aí, cara, pra nós jogar online em Perfect World, meu. Tá louco. Até se comprar o GTA 4, eu já morri já. Eu acho. Ou não. Não sei. Até comprar o GTA 4, o meu já estragou já. 2 anos já. Pode tudo. Baixa aí, nós joga online lá mesmo. Dá pra eu falar com você pelo microfone. Isso que é o bom. Falo com você pelo microfone e você só responde digitando, porque você não tem microfone, né? Você é um escroto mesmo. Mas vamos lá. Não, tô comendo aqui. Nossa, tá foda aqui. Faz amanhã, mano. Não dá pra fazer hoje. Hoje dá muito tempo. Faz hoje. Acho que hoje vai ter Twitchcam. Hoje vai ter Twitchcam. Eu acho. Oh, calma aí que eu tô, meu. Calma aí que eu tô. Eu tô. Eu tô. Oh, vamos deixar fora aí do Titicã, cara. Eu tô, meu. Ei! Eu tô. É, me tirando. Tá no 75%. Ai, que porcaria. Ah, não vai ter Twitchcam, não. Minha alegria é tua. Vai, porra.
essa desgraça aqui no... Aê, 90 e pouco. Um ano de espera e nós estamos aqui. Minha comida até esfriou. Mas tô fazendo vídeo. Porra. Aí, 99, acabou. Acabou, daí você fecha lá, cara. O que você vai fazer? Meu computador. Isso, colocar o C, arquivo de programas, GTA. Ô, Caio. Aí, ó. William, clica aqui, mano. Aqui, ó. Aqui, ó. E pronto. Aí, ó, mano. Aí, mano. Tá instalando tudo, cara. Eu vou parar aqui porque eu não quero instalar o jogo. Ou instala a hora que você estiver jogando. Aí, viu, mano? Viu? Aprendeu agora, mano? Ô, William, espero que eu tenha te ajudado aí, cara. Se eu não te ajudei, então é teu PC mesmo. Que deve estar um troço. Falou, mano. Até mais, tchau, fui. Vou terminar minha comidinha aqui, pô.